Santana bancando essa festa. Santana tá muito satisfeito de mandar essa festa, de fazer a sociedade feliz. Eu queria destacar alguns membros da Rua da Rodrigo Queiroz. A gente sabe que você merece pra toda a chapa. Realmente se destacaram. Eita, Cipó! Teve dancinha. Vou usar. Calma, rapaz. Que dança é essa? Teve pessoas homenageadas, teve pessoas felizes, aqui teve de tudo. Viva a galera! Teve um cara que é revelação 2019, Ariel Gigolô! Tem outra pessoa que me faz crescer, me faz sentir a vontade, me faz ter uma força, um cara inteligente, arquiteto, fumador de maconha, banana! Sinto que a vida é assim. Tem que ter altas viradas. Tem gente que tá por baixo, tá por cima. Mandinho! Assim, terminando, meu amigo. Mandinho, meu Mandinho. Cara, que satisfação. Tá no seu... Quebrado, fudido, não tem problema. Daqui a 16 anos você voltará. Vamos continuar falando. Meu amigo, cara topado, seguro, cavalo de 100 mil real, mas seguro pra caralho, nego bosta. Pensando, sempre inovando, sempre querendo, não vou deixar de falar. Ei, cortar a energia. Do anfitrião dessa rua, um cara sensacional, um cara que nasceu e se criou, mais conhecido como Zé Bebinho Zenildo! Ei, vocês conhecem a piada do não e nem eu, não, nem eu. E pra finalizar a nossa festa, pra concretizar a nossa festa, o dono do final de ano, o dono do dezembro, o cara que mais tá ouvindo no dezembro, Adriano!